boa noite. Boa noite, pessoal. Programa de estreia hoje. Programa de estreia. Estamos meio ansiosos aí para que Deus possa estar cada vez mais abençoando nossas vidas. E esse podcast que é um entretenimento com a galera. Entretenimento com a galera. Ele falou errado. Para quem não nos conhece, eu sou a Sheila. Eu sou o André. Isso, nós somos cantores, cristãos, casados e muito bem resolvidos com Jesus. E hoje nós estamos aqui com os nossos amigos, o professor Léo e o Carlão. Vamos estar conversando com eles hoje sobre atleta de Cristo, né? Atleta de Cristo, veterano aí. Enquanto eu esperei 10 anos eu com o Léo aí pra estar nesse ano jogando veterano. E aí o Carlão vem com mais ideia que tá com um time aí que não tem condição de disputar. Vamos gente, lá. Ó, nós estamos ao vivo nas redes sociais, estamos ao vivo também no canal 48.1 UHF. Ok? Estamos ao vivo. E hoje demorou que era 8 horas, porque primeiro programa, ansiedade, resolvendo algumas coisas, mas estamos aí. Isso aí, galera. Vamos estar agora batendo aquele papo gostoso aqui, falando do atleta de Cristo, do que passou, do que vai vir agora, com ele, Carlão e o Léo. E aí, rapaziada, como vocês estão? Carlão, fiquei sabendo que você montou aquela seleção. Não é a Copa do Mundo, mas você montou a seleção, né, meu querido? Isso aí. Primeiramente, boa noite, né, a todos. Boa noite. A gente tá aí, né? Entramos no campeonato agora, entrei. É, não entrei com a Igreja Batista do Povo, fui convidado pela Kairos, né? Mas a gente está chegando forte aí nesse campeonato e vamos tentar desbancar algumas igrejas aí favoritas, né? Oh, oh. Olha a favorita é do Léo aí, ó. Bola de neve, é do Léo, né? Saber, né, Léo? É, o Léo ultimamente ganha todas, né, Léo? Não, o Léo tá em todo também, lugar. Tá em todo lugar. Boa noite a todos que estão acompanhando aí, né? Pela televisão, pelas redes sociais. Uma alegria estar aqui hoje, né, o programa de estreia, e viemos conversar aí um pouquinho, falar sobre o Campeonato do Atlético de Cristo. Novidade aí, a Copa Surfrutos, né, nona edição aí do veterano, e promete aí ter grandes emoções, né, o pessoal aí tá ansioso aí, dia 25 a bola vai rolar. Vai, meu, peraí, só mostrar aqui rapidinho, que eu esqueci de mostrar a camiseta do campeão aqui pra vocês. Vou deixar ela aqui pra vocês memorizar bem ela aí, eu sei que é preta igual do uniforme do Carlão. Mas daqui, ó, família revista, hein, parceiro? A nossa igreja. A nossa igreja. Um jogador. É isso aí, gente. Vamos lá. Conta um pouquinho, Carlão, sua trajetória aí como cristão, como que é que as coisas aconteceram na nossa vida aí. Sabe que todos nós temos um passado, né? Mas hoje estamos tudo junto aqui para glorificar e exaltar o nome do Senhor, né? E através desse campeonato aí que nós possamos ganhar almas para Cristo, que é isso que é o objetivo, né, Carlão? É o intuito, né? Isso aí. O campeonato eu participo desde 2014, né? Fiquei um bom tempo fora aí, mas participei em 2009, depois voltei em 2014, fiquei um pouco afastado da igreja também. E aí participei praticamente todos os anos aí, né? A gente foi campeão, eu fui campeão com o pessoal. É, antes não era Kairos, né? Era Quadrangular, e a gente uniu junto com a Batista do Povo. Em 2017, nós fomos campeões, né? Foi muito bom. Foi o primeiro campeonato nosso. Aquele você jogava ainda, né? Uhum, eu cheguei... eu joguei o primeiro jogo, né? E eu se machuquei, acho que uns 15 minutos aí de jogo. E aí depois... Desculpa te cortar. Sabe o que o Léo da risada? Que é Miguel Ángel, Léo. É Miguel. Então, o pessoal falou muito disso, falou, cara, você pipocou, ficou com medo, ficou nervoso. E, na verdade, hoje eu já estou com 53 anos, né? Na época eu tava... Uau, não parece? É, não... Não elogia, não. Nossa, não parece, mas eu dava nem 30 para ele. Então, é a pele, 53, né? É a pele morena. É verdade, pele é mais morena. O corpo, mas assim... Luta, tá? Mas assim, o corpo ele sente muito, que eu estava com 47 na época, né? Quando eu disputei, e eu havia treinado muito, né? Tinha corrido durante 30 dias. Chegou no campeonato, no primeiro jogo eu já senti a coxa, né? Tive um rompimento. E aí eu fiquei o campeonato todo, não consegui participar. Eu voltava a jogar, dois minutinhos, machucava, né? E justo naquele ano a gente foi campeão, né? O dia que eu... Tá vendo? Mas foi muito bom, né? E é com esse pessoal praticamente que a gente está aí no campeonato. Com o Nil, com o Tozinho, com o Tiozinho, né? Que já vem de lá de trás também.
Já é uma equipe já formada e mais alguns aí que a gente colocou também. Viu? Falando em se machucar... O André, todo jogo que ele volta quebrado. Não tem um jogo. Ele sai super animado, ele volta arrebentado. Toda vez. A gente tá melhorando agora o relacionamento. Sexta-feira eu fui de bicicleta jogar lá no, com o pessoal lá do Ricardo. Pra ir, já deu aquela subidona de um Pioli ali. Pra voltar, não consegui voltar, filho. Deu uma dor na coxa, rapaz. Eu olhava pra ela dar raiva, que eu falei, eu não vou de carro. Ela não queria que eu fosse de carro. Eu falei, eu vou de bicicleta, tá bom, vou. Fui de bicicleta, pra quê, cara? São problemas internos. E, Léo, fala um pouquinho da sua vida, do seu ministério, que eu sei que é top demais, da sua igreja, esposa, filho. É, ganha tudo, ganha tudo. Não, não é assim, não. Não, eu tava falando pro André outro dia, eu falei, meu, Léo é muito abençoado, velho. Ele ganha tudo. A gente tenta semear, né? A gente sempre fala que a gente tem um pessoal, a gente tem um horário que a gente treina toda quinta lá com o nosso pessoal da igreja, né? Até mandar um abraço aí, mandei o link lá pro pessoal, principalmente pra Karine e o Léo, né? Que estão à frente comigo lá, o Léo Gasques, que são pessoas maravilhosas, que estão aí, a gente tá junto aí desde 2019, né? Cuidando ali do futebol lá da Bola de Neve. E a gente tenta semear coisas boas, né? Através do pessoal que participa lá com a gente, tanto na parte de treinar como na parte de agregar algo para os meninos que participam lá, né? Trazer ali sempre uma palavra, uma oração, incentivar eles a conhecer a igreja, a ir visitar, lá estar junto com a gente. E aí é uma consequência, né? Em 2018, que foi o... Na verdade, eu estou aí no Atletas, acho que... Primeira vez que eu participei, acho que foi em 2002 ou 2003, faz muito tempo já. Foi, acho que, um dos primeiros campeonatos. Que eu era bem... Acho que eu tinha 18, 19 anos. Foi na época com a Igreja Batista Filadélfia. Nós jogávamos juntos, time. É, então. Antes do Léo conhecer minha irmã, a gente era amigo, pô. Jogamos juntos. Aí eu fui pra Alemanha, voltei e tava namorando meu irmão, minha igreja. Que treino, negócio louco esse. Foi jogar na Alemanha? Beijo pra foi você. Foi jogar na Alemanha? Fui lá fazer através do atleta, Carlão. Intercâmbio aí que o Gerson mandou pra mim, falou, vai, ele tentou dois anos, não viu que não tinha, falou, você mesmo. Ele tentou o Douglas, tentou o Júlio, só que eles eram 88, não podia ir. Vai você mesmo, 87. E quanto tempo, Léo, você faz esse trabalho, assim? Então, eu sempre fui envolvido com futebol, né? Sempre gostei. E na época, quando eu comecei a participar do campeonato, aí a gente tinha uma seleção que era feita em cima do campeonato, aqueles que se destacavam, né? O pessoal convidava e aí tinha um time que representava o Atlético de Cristo nos campeonatos da AIFA. E ali sempre participando, tanto da Copa Atlético de Cristo quanto dos campeonatos da AIFA, né? E ali a gente entrou, e aí entramos na Série Bronze, e aí depois subimos para a Série Prata, e aí chegamos até a disputar a Série Ouro, né? Pela equipe dos Atlético de Cristo. Então, já, né, longa data aí, sempre envolvido. E aí eu até, né, o Carlão aí tá... Quantos anos você falou, Carlão? Você tá? 53. Então, eu tô com 36, mas assim, quando eu pego o fichão lá pra escrever o time, eu olho assim, os meninos tudo... Ano de nascimento, tá 2000, tá 2002, né? E aí eu tô, sou de 86, pra nós, mas sou teimoso, né? O Carlão, dá desânimo, cara. E o que o Carlão falou aqui, eu já passei esse filme também. Você se prepara e chega no campeonato, você machuca, aí fica de fora. Expectativa, do... né? E a realidade. Não, mas você sabe que aquele último campeonato que a gente jogou junto, que a gente se enfrentou, tava machucado o campeonato inteiro. E a gente se classificamos na raça ali. Foi tipo, meu, ninguém acreditava. Aí o Léo machucado, né? Ficou sabendo que o Júlio já não ia jogar. Eu falei, meu, e aí parece que o... Ah, não sei quem mais não ia, o Andrei, os caras chegou tudo atrasado. Eu falei, meu, agora é a hora da gente tentar alguma coisa, né? O Júlio já não ia. Aí, né, ele jogou, e pior que ele jogou na defesa lá, e o bicho jogou de maia. Eu falei, mas ele não tava machucado? Aí eu falei, só pra contrariar mesmo nós, porque... Foi a lei do ex. Jogou o ano inteiro, com a vida inteira com a gente, e foi lá e jogou muito. É que nem eu conheci o André falando pra mim, eu fui pra Alemanha, fui jogar e tal. 14 anos, nós vai fazer, né? Não, 13 anos nós estamos juntos. Rapaz do céu, eu nunca vi ele jogar bola. Toda vez que eu vou. Propaganda enganosa. Toda vez que ela vai, eu perco. Eu falei, você não vai nem o jogo. Ah, o André também, eu nunca vi ele jogar, não. Não só viu? Não vi. Eu vi o cornetar na turma de bancada. O Léo é bom, fala, Léo, ele joga. Já foi, então, né, Léo? Aquela lá, no outro campeonato 2019, lá que o jogo empatamos 2x2. Você viu o tamanho da bola que eu saí no Bola de Neve Nazareno, ele jogou pra caramba. Não, salvou tudo lá. Apesar que fisicamente ele não tá parecendo.
Ô, Carlão. Tá mais pra técnico. Ô, Carlão, mas deixa eu falar pra você. Vou jogar. Esse jogo aí foi o meu negócio meio assim. É, a gente tava vindo só de derrota. E o Bola não tinha perdido pra ninguém. Então, lógico, os caras não vão falar. Os caras, eles não é de cornetar, sabe? Mas a gente entra no vestiário já metendo louco no moleque. Fala, meu, os caras tá falando que vai amassar nós, que nós é ruim e tá? Tal. Então todo mundo entrou com sangue no zóio aquele jogo. Aí nós entrou e fizemos 2-0 nos caras. A Karina lá na treinadora falou, não tô acreditando, sabe? Assim mesmo, eles, tipo assim, nós desequilibrou o time dele. Eu lembro o último gol como se fosse hoje, Léo. Eu tava ali, eu não tava aguentando mais correr. Eu tinha pegado uma dividida com o Andrei lá, meu, parecia uma bola de sinuca minha canela, velho. E eu vi assim, eu não sei quem foi no fundo, cruzou pra dentro assim, aí eu vi o Alisson vindo lá no meio da quadra correndo assim, blum, blum. Sabe quando eu sei, sua cabeça tá querendo pensar, meu corpo não aguenta mais? Falei, vou tentar segurar. Tentei segurar, o braço tava liso, blum, passou por mim e fez o gol. Então, tipo assim, mas ficou 2-2, que jogou, rapaz. E ó, eu fiz aquela final contra o... que eu joguei na graça, que fiz aquele golaço do Renatinho lá. O Renatinho lembra esse lance aí. Renatinho lembra, eu cortei pra dentro. Na época do auge. Na época do auge, filho. Ah, hoje em dia não é só brinca, né, Carlão? Tanto que meu time aí fala pra você, rapaz. Tem 7 jogadores, se 2 machucar, lascou. Eu sou um corrido de machucar. Então, teve até um ano que a gente entrou com o time da Remidos, né? Nossa, a você gente lembra? Tinha 6 jogadores só. 6 jogadores? Um campeonato com 6 jogadores. Tinha um reserva pra trocar e aí tinha 2 irmãos da igreja lá que. O Júlio foi expulso naquele jogo lá pra complicar nós, né? Pegou o time da Renascer, pra você ter ideia. O cara foi um dos mais experientes no time, foi expulso com 5 minutos. 5 minutinhos. Quebrou nós. Mas é que eu falo, né? O campeonato, Léo, o campeonato do atleta é um campeonato meio assim, é legal, é gostoso, por isso que tá criando interesse de pessoal de fora. Porque, meu, que nem assim, quem diria que a Red iria tirar a Atos 4 do campeonato, sendo que vocês vinham de um jogão contra eles, a final era pra ser Atos e Renascer, e bola. Aí a Red foi e quebrou tudo o meio de campo, entendeu? Então, assim, o nosso time é que nem a Red hoje em dia, entendeu? A gente tá fraco, a gente não tem condição. Mas pode surpreender. Mas posso surpreender. Não, na verdade, o Campeonato do Atlético de Cristo, ele, eu enxergo assim, né? É, ele é especial porque, lógico que lá na quadra ninguém quer perder tudo, mas a gente cria muita amizade, né? Cria. Eu conheço muita gente na cidade através desse campeonato. E sempre houve uma discussão, né? Ah, mas pode só quem é da igreja, não pode quem é de fora e tal. E aí, nessas últimas edições, a gente chegou num consenso aí, depois de muitas, né, conversas, muitas reuniões, de que o campeonato ele tem que ser para todos, né? Se você olhar para Jesus, Jesus ele nunca excluiria ninguém de nada, né? Então, vamos dizer assim, se o campeonato de Cristo, e se fosse Cristo o organizador, com certeza ele não chegaria para alguém e falar assim, não, você não pode vir participar. Pelo contrário. Sim. A visão agora é que as pessoas venham, né, e participem. E aí a gente estava conversando aqui antes de começar e tem gente procurando e querendo. Então, a expectativa é que para os próximos anos a gente possa retomar. Pô, eu estava vendo no YouTube, tem a cerimônia da 10ª Copa, tinha 32 igrejas participando. Olha isso. Então, assim, a gente tem que voltar a viver isso, sabe? Sim. A gente teve essa. A gente estava com 17 antes da pandemia, né? Aí a pandemia deu uma dispersada no pessoal. Mas a intenção é realmente essa, igual você estava falando. Pô, tem 1, 2 na igreja que joga, chama a gente de fora, faz o time lá. Se no campeonato inteiro uma pessoa que estava afastada de Deus voltar ou se converter, já o nosso papel está sendo bem feito. É. Independente é de quem vem. Ninguém vai lembrar quem foi campeão. É. A gente está falando a bola de neve ganhou tal, porque está recente, mas. Geralmente só lembra que foi campeão quem foi campeão. É, eu lembro o ano que eu fui campeão, você lembra o ano que você foi campeão, mas o André não vai lembrar o ano quem foi campeão em 2015, 2014, 2013, isso aí fica, entendeu? Agora, amizade, a pessoa, né? Ó, você viu, a Karina, ela veio para a igreja através do campeonato. Então. E isso marcou, entendeu? É uma coisa que ela... É, por isso que ela é tão envolvida, porque o que ela passou, ela quer trazer para as outras pessoas também. Então, isso que acaba sendo não, é legal, especial, né? Gente, para um minuto. Mãe, te amo. Saudade. Tá de olho lá do até, nosso programa. Um abraço, Bruno. Adri, Gustavo, o pessoal aí que tá assistindo a gente, ó. Isso aí, nossa gente. Igreja, pastor Laércio, pastora Lena. Pessoal da igreja aí, irmã Zuleide. A irmã Zuleide. Todos vocês, nossa, vai ficar falando nossa aqui, patrocinadora. Falando nisso, eu vou só falar aqui, então, dos nossos patrocinadores.
Pode falar. Rapidinho. Vamos servir um suco, então? Serve um suquinho pra nós, né, Léo? Vamos, vamos tomar um suco, gente. Pelo amor de Deus, o suco é bom demais, gente, rapaz. Gente, daqui a pouco também, ó. Esse suco quem tá é assistindo a gente aí, manda mensagem pra mim que eu vou estar sorteando gente, esse café. Gente, olha o segredo do Bola de Neve ser campeão. Eles tomam esse suco toda vez antes de jogar. É um energético pra eles, rapaz. Não serve não. É o pegar. Esse suco é top, né, Carlão? Aproveitar, então, mandar um beijo pra minha mãe também. Tá manda, assistindo. Manda pra sua esposa. Mandar um beijo pro meu pai, pra minha esposa. Tem um amigo meu lá de Sumaré, o Guilherme, também tá ligado aí, mandou um oi aqui, que joga lá com a gente também, tá acompanhando, um abraço pro Gui, abraço pro Sr. Gerson também, do Atletas, né? E também agradecer, né, a Surfrutos aí, que patrocinador do campeonato aí. O suco gostoso demais, esse suco é bom. Demais esse suco, bom. Gente, vocês que estão assistindo aí, ó, Secap Lanche, é isso? Do Almir, não, Almir. É do Almir da Adriana ali, os patrocinadores isso, aí. Isso, Casa da Picanha do Lipa, Estação 7 Stories da nossa irmã, amiga Zuleide, Pancho Vila, Odair, Estela, Alessandro e Danilo, ó, um beijo pra vocês. Também aqui nossos parceiros, Dona Depilação Estética, ela tá sorteando também uma sessão pra você de LED, porque, ó, laser tá ficando pra trás, é LED. Então, aqui também, entre em contato, que manda aqui mensagem pro meu Instagram, que eu vou estar fazendo sorteio pra vocês desse café, que é o café da Fazenda São Tomé, e foi Deus, do Edson, cantor Edson. Então, eu vou estar sorteando, então manda mensagem pra mim, que depois vocês vão vir buscar aqui, a gente já bate uma fotinho. Pode falar. Acho que chegou alguma coisa pra gente lá na frente lá, hein? Olha, hein? Acho que chegou um negócio bom pra nós lá, viu, James? Vê lá pra nós, por favor. Vamos aí, acho que vai ser o Casa da Picanha? Ah, então, acho que o Lipa mandou um presentinho pra nós aí, meu parceiro Lipa ali. Sua esposa também, os Diandra, pais. Diandra, né? O seu Claudinei, a Danieda. Olha, um grande beijo pra vocês. Pra vocês aí, que tá parceria com a gente, acreditando nesse trabalho também junto. É benção, vai ser benção. Viu, e no próximo programa eu vou estar falando onde nós vamos estar, nas igrejas. Chequinar, né? O dia 25. É, mas no próximo programa a gente fala, né? Deixa pra próxima, né? Não, vai ter. Chequinar, depois vai ter a igreja. Chequinar e tem... tem que anotar, porque eu não lembro. Tem que anotar. A gente tem, graças a Deus, muito compromisso com as igrejas aí. É isso mesmo. E cada vez mais feliz, porque Deus é bom. E o diabo não presta. Mandar um abraço também pro pessoal lá do... Carlão, manda um abraço pro seu time aí, pra galera aí. Pro time. Manda aí, pô. Pro Biro, pro Bochecha. Ó, o pessoal tá falando que a gente montou uma panela aí. Não é que a gente montou uma panela. O pessoal veio procurar a gente, né? E a gente acabou montando uma equipe competitiva, né? Eu chamo de competitiva, eles chamam de panela. Né? Mas aí o Niltozinho, o pessoal que está assistindo aí, Clodoaldo, todos aí. Não vou falar muito nome porque eu não lembro o nome de todos, né? Professor está entrando agora aí com esse time junto e não conheço todo mundo que está no time, né? Eu conheço uns 7, 8 mais ou menos. Mas um abraço a todos aí, a gente vai fazer um campeonato forte, se Deus quiser. Gente, voltando, só pegando aqui o que o Léo falou, que agora é interessante. Sobre as pessoas poderem disputar o campeonato atleta. Porque senão, se fosse pensar assim, né, Léo? Vamos fazer assim, vamos supor que a Aifa chega e fala assim, ó. Eita, bem. Vamos supor que a Aifa chega e fala assim, então quem é da igreja não pode disputar a Aifa também. Entendeu? Então, alô, chegou um negocinho aqui, gente. Eita. Casa da Picanha aí, ó. Casa da Picanha do Lipa. Esse sem propaganda desse. Casa da Picanha do Lipa, gente, ó. Top, hein? Vamos ver o que ele mandou pra nós aqui. Daqui a pouco dá um intervalo. Vamos ver. Vocês vão querer? Olha o zóio aqui. Olha aí, ó. Oh, meu Deus, aí, ó. Tem já um garfinho aí pra vocês. Dá uma beliscadinha, picanha com alho. Vamos experimentar aí, ó. Picanha com alho. Vamos ver se tá bom, então. Vou fazer agora o Maria Braga, passar embaixo da mesa, hein? Vamos ver, hein, Lipa? Vamos ver, hein, Lipa? É, Lipa. Nós vamos aprovar. Peguei o seu. Peguei o seu, você pega o meu. Meu Deus, super macia. Deu, é ruim é continuar o programa agora. Então, um bolinho aqui, ó. É um bolinho barbecue. Lipa. Melhor que a pouco, você vai fazer um intervalo pra te comer. Obrigado, Lipa. Adriano, Lipa ali, a Diana, o seu Claudineiro, Deus abençoe por essa picanha onde top, fica, hein? Onde fica a picanha do Lipa? Onde que tá o endereço deles? Ah, entra aí, já vou passar já pra vocês. Fica ali na Candelária, ali, descendo quase lá embaixo, lá perto do...
como posso dizer, onde tinha aquela escola, como chama aquela escola? Lá embaixo que tinha lá. Candelária? Lá na rua Candelária, lá embaixo, lá. Lá no começo. Pega o endereço aí, mano. Pega o endereço, eu vou passar o endereço da casa da picanha, hein, gente. Pode ir lá. Vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo e lá vai passar a propagandinha dele, ou a gente já volta aqui também e já fala dele, o endereço dele tudo certinho, tá bom? Valeu, gente. Vamos faturar, vamos faturar. Pera aí um pouquinho só. Venham conhecer a Estação 7 Store. Aqui você encontra roupas femininas, bolsas, cintos, colares e moda evangélica. Peças elegantes e muito confortáveis. A Estação 7 Store fica na rua Engenheiro Francisco Marcos I de Souza, no número 315, no Jardim Juscelino Kubitschek, em Indaiatuba. Estação 7 Store. Há 3 anos, vestindo mulheres de bom gosto. Eu vou precisar de algumas informações. Venha conhecer a Casa da Picanha. Trabalhamos com pratos executivos e à la carte e também a nossa famosa picanha no rixô, sendo preparada na mesa. E para você que não quer ou não pode cozinhar, mas gosta de comer bem, a Casa da Picanha também tem rotisserie aos finais de semana. A Casa da Picanha fica na rua Candelária, número 1781. Para mais informações, ligue para 19 99164-0848. Aí, voltamos! Voltamos, gente! Estão gostando do programa, gente? Entra lá no nosso Instagram, manda um joinha lá, Sheila, né? Sheila e André Moraes, arroba... Não, que arroba? Sheila e André Moraes, underline oficial, nosso Instagram. Segue a gente lá, para a gente poder sortear os brindes aí para vocês, tá bom? Isso aí, voltando então, né? Depois nós temos que ver certinho aí. Agradecer de novo. O endereço do Lipa passou aí na propaganda, na rua Candelária 1787. 1787, ó. Vai lá, fala que você viu o programa aí, fala com o Lipa que você viu a gente no programa, que ele vai fazer um negócio bom pra vocês lá. Vai. Isso aí, né, Léo? Carlão, você não participou do outro campeonato nem como técnico, o que teve agora anterior, nem como técnico, nem como jogador, né? Não. Você foi só de corneta mesmo, né, que bancada. Eu fui. Na verdade, eu fui na final, na semifinal. Só na final, né? Não, semifinal e final. Quem ficou gritando lá de fora, lá? Eu fui. O cara gritava, pum, Cairói. Pessoal da Cairói, mandar um abraço pros caras aí. Os caras ficam bravos comigo, não, que eu sou corneta mesmo, gente. Não precisa querer me bater no meu time, não. Meu time é humilde. Mas é isso aí, né? Foi na final, né, Carlão, que a gente tava lá. Foi um jogo bom, pô. Foi gostoso o campeonato. Por causa da zebra, que teve a zebra que bagunçou tudo. Essa é a intenção, que nem estão falando Copa do Mundo, vai ganhar X, vai ganhar X, aí chega lá, um dos favoritos sai fora e, né, como que vai ser a forma, como que a gente perguntou? Como vai ser o formato do campeonato esse ano, Léo, o Atletas Veterano? Então, 8 equipes participantes, né, se inscreveram, que é a Família Remidos, oh, é nóis. Grupo A, né, Família Remidos, Fonte da Vida, Batista Morado Sol e a Bola de Neve. E no grupo B, a Renascer Atos 4, né? Que é a mesma equipe aí, duas entidades que se uniram, a Plenitude, a Assembleia Madureira e a Kairos. E aí a gente vai ter 3 rodadas na primeira fase e depois já vamos para a semifinal e final, né? O campeonato começa agora dia 25 e a final está prevista para dia 19 de novembro. E é até bom reforçar, André, que a ideia... A gente está procurando sempre trazer inovações aí para o campeonato, né? Então, a gente fez o coquetel aí de cerimonial aí de lançamento. E no dia 19, que é a final, a gente quer fazer uma coisa que nunca foi feita no Campeonato do Atlético de Cristo, que é uma grande festa de encerramento. Então, nesse dia, a ideia é que as pessoas vão lá assistir o jogo, participar das finais, das equipes, e fiquem para um pós-jogo, um terceiro tempo.
onde vão ter igrejas que vão estar montando ali uma praça de alimentação, vão ter, tem uma empresa que é patrocinadora que vai fornecer brinquedos para as crianças e para as famílias ficarem lá, assistir o jogo, faz uma confraternização, porque a intenção é essa também, a gente está ali, a gente é todo mundo amigo, a gente disputa, é adversário dentro de quadra, mas terminou a bola, venceu o melhor e vamos, todo mundo é irmão, todo mundo é parceiro e vamos se divertir junto. E eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer, né? A gente tem buscado parcerias, né? Uma das coisas que foi diferencial na última Copa que eu trouxe até aqui hoje, que é a Bíblia do Atleta, né? Que além de medalha e troféu, cada atleta campeão da Série Ouro e da Série Prata recebeu também esse presente, né? E isso só é possível através dos patrocinadores que apoiam o campeonato. Então eu queria aproveitar a oportunidade, que é o Prime, Vistoria Veicular, EC Contabilidade, Rap Fest, Locação de Brinquedos, Marquinhos Pinturas, RPS, Miraifer, Global Vidraçaria, Desentupidora Sonar, e a gente tem também o Grupo Marquinhos, que é patrocinador do campeonato. Além do apoio da Secretaria de Esportes, né, da Prefeitura, também cedendo premiação, quadras, a Rádio Jornal também na divulgação, e a Capelania, lá o Grupo Gruvec, que também apoia, principalmente no cerimonial, nas finais. Isso, o Grupo Marquinhos também. Não, o Grupo Marquinhos também apoia a gente apoia aqui, ó, patrocinador nosso também, Suzana. Corretora, corretor. Você que precisa de seguro pro seu carro, ó, você tá perdendo tempo. Você comprou um carro agora e tá andando sem seguro com ele, meu, você tá perdendo tempo, ó. Grupo Marquinhos, lá você faz três coisas em um. Tá com habilitação com problema? Já vai resolver a habilitação. Ah, mas o documento tá errado. Vai, documento. Através do documento já faz o seguro. Olha que beleza. Olha, tem tudo ali. Tá tudo ali. Ainda toma aquele cafezinho, aquela aguinha gelada. Meu, ali é o atendimento. Marquinhos, o atendimento é top ali, viu? Leila. O atendimento ali é top, ó. Vai pra lá, filho. Vai pro Marquinhos. Não perde tempo, não. Melhor autoescola, despachante e corretora de Indaiatuba. É ou não é? Carlão, sem dúvida. É ou não é, Carlão? Não é puxando o tapete, não é puxando o pano, não, mas... Eu passei por tudo isso aí. Não, você fez tudo lá, tá vendo? Porque, assim, além de ser uma corretora, um despachante, uma corretora e uma autoescola de nome, uma coisa muito séria, são muito sérios lá, o atendimento deles são de primeira lá. Você chega lá, ó, você é atendido, independente se tem ou não tem, situação boa, eles atendem você da mesma forma. Eles fazem você sair de lá, meu... satisfeito com o atendimento. E o atendimento rápido. Rápido, né? Rápido. Pra gente. E hoje em dia, Carlão, correria. Tem muito isso, né? Você quer ter, às vezes a vida da gente tá muito corrida, a gente quer chegar, fazer as coisas logo e correr. E às vezes você chega no lugar, tá meio parado, fala, ah, meu, vou pro outro canto. Aí você procura outra pessoa. E o Marquinhos também, ele é um grande incentivador do esporte, né? Sim. Da cidade. Você vai nos campeonatos aí, amador, aí, futebol, futsal, dificilmente um time que não tem a propaganda dele ali, porque... Hoje ele chegou a ser secretário de esportes, mas já tem um trabalho aí de pelo menos aí uns 25 anos na cidade, incentivando aí esporte. Então, é uma parceria muito forte aí junto com agora na Secretaria de Esportes também, dando todo o apoio aí, os campeonatos da cidade cada vez mais estruturados. Né? Deixa eu perguntar uma coisa, Carlão, como que foi seu encontro com Jesus? Então, na verdade, eu, desde de jovem, né, eu já participava da igreja, né? Estou comendo. Desde jovem, muito cedo, eu tinha 12, 13 anos, a minha mãe me levava na escolinha dominical da Igreja Batista Peniel, ali na SECAP, né? Eles tinham um salão ali da igreja, da Igreja Católica, e eles cuidavam das crianças ali, faziam a escolinha dominical. E ali que eu conheci Jesus, e até os 18, 19 anos, sempre fui firme, né? Não tinha sido batizado ainda. Depois eu me afastei e voltei, retornei aí em 2013. 2012, 2013, né? Devido a muitas lutas aí, né? E aí a gente precisou recorrer a Deus, né? Porque sozinho muita coisa a gente não consegue. Não consegue. E a gente vê muito a nossa fraqueza, né? E como eu já conhecia a palavra, a gente foi para a igreja, eu, minha esposa, meus filhos, e lá a gente se batizou, minha esposa também, meus três filhos, e estamos até hoje. Tá vendo? Bênção. Firme e forte. E educando, né? seus filhos já assim, e nesse caminho. E educando os netos também, estamos levando os netos também, né, para o caminho. e,
A gente sabe que não é fácil, né? A luta é grande, mas... A luta é grande. É, não é fácil, né? Você servir a Deus não é fácil. É, depois dessa pandemia ainda, acho que mexeu muito com a cabeça dos jovens. Mexeu muito, é que eu falo assim, as pessoas estão, parece que estão no limite, assim, do humor, assim, não aguenta. Tudo quer discutir, tudo quer levar a ferro e fogo. Parece assim, eu falo, quem era ruim ficou pior e quem era bom continua igual. Então, assim, que às vezes fala assim, nossa, a pandemia veio e mudou, tal. Eu acho assim, que quem é bom, ele vai ser sempre bom e sempre vai ver um obstáculo como crescimento. E quem é ruim vai achar defeito em tudo sempre. Que, né, que são pessoas assim que... É, eu costumo dizer assim, poxa, às vezes não tem aquela... Não se dá a oportunidade de mudar. O negócio está ruim, mas não muda. Tem que dar oportunidade. Eu falo que às vezes a gente pode boicotar a nossa vida para a gente não dar a oportunidade de a gente conhecer outras coisas, mudar. Se aquilo não está legal, vamos fazer diferente, né? Léo, e você? Conta para mim um pouco. Como foi seu encontro com Jesus? Ah, eu sempre fui muito tranquilo, desde de jovem, assim, nunca fui, assim, de querer conhecer droga, essas coisas, eu sempre fui muito caseirão mesmo, né? Aí, na época do colégio, comecei a lá na Batista Filadélfia, ali, que é hoje a igreja do pastor Renato, né? Quer jogar pra você, Batista, né? Nova Unção. Você tá sacando ele, olha, o pastor converteu, o Léo tá deixando ele de fora, rapaz do céu, né? E ali a gente, né, começamos a frequentar lá, na época lá tinha o Jimmy, né, que era, cuidava dos jovens lá, aí já, por isso que eu gosto muito do Atlético de Cristo, né, voltando no assunto, né, porque aí já, você já chegou na igreja, tá meio deslocado, aí o cara já falou, tem um time de futebol, vai ter um campeonato e tal, aí você já se envolve ali, aí já começa a participar e tal, então, e aí de lá pra cá... Não, o Atlético acabou ajudando você nesse processo, sim, né? Sim, que é sim. Interessante. Sim, e aí, como eu falei, aí ali eu era novo, né? Cheio de gás, e aí já me chamaram para participar do time lá que jogava no Campeonato da Cidade. Foi o meu primeiro, né? Até joguei pela Procam, não sei se você lembra da Procam, lá do Fernando e do Flamengo. Uhum. Cheguei a jogar um campeonato com eles, depois já começamos com o Atlético. Fiquei acho que uns 10 anos jogando no Atlético de Cristo. No, até o time acabar, né? O Ulisses, que cuidava lá. Verdade, né? Hein? Era você, o Ulisses, o Andrezinho. O Diego também, Diego. Né? Que era o técnico. Robson, o Matador. O Robinho. Não, o time nosso era ruim. É. Não era bom, não. Mas nós chegamos... Mas chegava, era milagre, né? Chegar na Ouro com aquele você time. Você chegava, chegava. Velho. E aí a gente ficava na Série Ouro e só tomava goleada. Só que aí naquele ano não caía ninguém pra segunda divisão. Aí nós ficava na Ouro mais um ano. Nós ficamos 3 anos na Série Ouro. Mas Série Ouro não dá, né? Sempre foi muito forte, né? O campeonato. E hoje tá mais divisão. Ainda, né? Sim, cada vez hoje mais. Hoje tá mais ainda. E aí, passei, né? Fiquei um tempo na Renascer, aí fiquei um bom tempo lá na Nazareno, né? Congregando lá na Igreja Nazareno. Até que a gente acabou. Deus acabou nos guiando lá pra Bola de Neve. Quanto tempo? Já estamos indo para 5 anos lá. Cinco anos já. Nossa, parece que foi ontem. 5 anos lá com o pastor Felipe. 5 anos já. E assim, uma bênção, e a gente se encontrou lá, né? Não que as outras igrejas que a gente passou, não, né? Todas as igrejas são bênção, mas sim. A gente precisa estar num lugar onde a gente se sinta parte do corpo. Não adianta só a gente ir, né? Ir lá de domingo, assistir um culto e ir embora para casa. A igreja não é isso, né? Não. A igreja é ferro afiando ferro, né? Como a palavra fala, né? Então é o convívio ali com os irmãos, é você se envolver. A pessoa que está na igreja, mas só entra e sai, não quer saber de se envolver, não é isso que Deus tem para a vida dela. Porque quando a gente se envolve é que a gente amadurece, onde a gente aprende, né? Onde a gente ensina, né? Tem uma palavra que fala assim, se você... É uma frase, né? Que fala assim, se você não sabe, aprende. E se você já sabe, ensine. Nunca fique parado sem fazer nada. Nunca, né? Fique parado, né? Então, acho que a vida dentro da igreja é isso, né? É. Ou você está... Todo tempo você tem que estar sendo discipulado por alguém e discipulando alguém também. E assim que, é isso que Jesus mandou, né? Ir de fazer discípulos. Sim. O Carlão, eu lembro uma ocasião que a gente sempre jogou os campeonatos juntos. Aí você vai dar risada. O Léo vai começar a contar, ele vai lembrar. A gente tava numa semifinal, ele levava suco de laranja dentro do Gatorade, falava que nós tomava Gatorade. Você lembra? Ele tá lembrando já. Tang. Não tinha dinheiro pra comprar o Gatorade. Aí nós tava tudo no vestiário motivado, ele falou, gente, eu preciso ler uma cartinha que eu fiz essa noite. Ele tirou assim, ó. Começou a ler o discurso que ele fez à noite, tomamos uma goleada naquele jogo.
Aí ele falou assim, Léo, nunca mais faz isso, né, Tiara? Você lembra disso, Léo? Carta suicida quase, né? Não, ele tava tudo ali, vamos, vamos! Fechou uma roda assim, bora, bora! Calma aí, gente, com o papelzinho no bolso assim, ó. Meu, sonhei que... Fica tudo dizendo, todo mundo não quer ouvir nada, né? Já quer pegar, já quer orar. É discurso já, motivacional, é. Discurso não deu certo. Não, mas eu no começo, eu também era assim. É. Cara, eu fazia em casa, uma preleção em casa, né? Escrevia lá, e aí eu ficava estudando, falava, meu, hoje eu vou falar... Parecia que ia dar treinamento. Hoje eu vou falar sobre isso, pessoal, no vestiário, né? Mas chegava lá, não dava pra falar nada, porque o pessoal, vamos oração, ia pra aquela pressão e, cara, aí você não conseguia falar nada. Não tinha... Porque, assim, o que você quer como treinador é ali acalmar o time, né? Respira e dá uma palavra ali, né? Pra eles poderem também mentalizar, né? Mas ali, na verdade, o que eles querem é jogar, cara. Eles não querem saber nada disso. Eles querem entrar e jogar. Mas uma coisa que a gente brinca com o Bola de Neve é forte. Hoje em dia, sim, o Bola de Neve tem um time competitivo. Mas lembrar o primeiro campeonato que ele disputou lá, você lembra? Foi só goleada. E lembrar que desde lá de trás, muitos atletas que são hoje da bola veio no trabalho lá de trás, lá que eles veio fazendo, tomando goleada ou não, eles estavam ali lutando pelos meninos. Então, mas o que eu notei é que, na verdade, a Bola de Neve ela veio forte depois, quando o Léo começou a assumir mais. Eu acho que ele começou a criar mais um vínculo com o pessoal também de fora aí também. Porque como ele já é envolvido, né, na parte de esportes, tem bastante conhecimento, começou a levar muito a galera para lá também. Então isso influencia. Não, sim, até porque muita gente tem aquela visão, né? Você ser crente, você não pode fazer mais nada. E o Bola de Neve, além do futebol, ele tem o jiu-jitsu, tem o de vôlei que vocês fazem na praça, tem o crossfit. Então, é várias coisas que você faz para atrair o povo. Para ver que você ser crente não é você caretão, não poder fazer nada. Pelo contrário, você é uma pessoa normal, que pode ser, e o trabalho do Bola nessa parte, assim, a ação social deles é muito boa, cara. Nossa, é forte mesmo. A gente só fica... Dri, um beijo. Dri Barbosa. Quem é? Adri. Adriana. Viu, só vou fazer uma propaganda rapidinha aqui, ó, do Secap Lanches. Falar um pouquinho melhor do Almir, ó. Secap Lanches, gente. Almir, meu grande amigo, ele tá ali na Secap, ali descendo ali na Secap 3, ali, ó, desceu a Rua 19, ele tem o trailer dele ali, e eles estão ali também na Morada do Sol. Acho que é na esquina com a Rua 6 ou a 5, se eu não me engano. Eles têm uma lanchonete maravilhosa lá, gente, ó. Você que mora na Morada do Sol, que tá vendo esse programa hoje, ou que mora na Secap, melhor opção de lanche e porções Secap Lanche, gente. Não pode ficar sem. É, né? E segunda-feira que vem, manda um lanchinho pra nós, verdade, né? Verdade, podia mandar um lanchinho. É, né? Pra nós, pras convidados. Você falou do seu pai, você falou do seu pai. Porçãozinha, seu pai. Porçãozinha de fritas. Hein? Você quem falou que ele é meu pai? Você fala daquele velho lá. O André tava contando aí a história, né? Esse campeonato tem muita história engraçada, né? Aí tava contando, eu lembrei de uma pra contar também. Esse campeonato, ele teve muitos anos que ele aconteceu naquele prédio de frente onde era o SESI. Nossa. Né? Que agora tá reformando lá, vai virar um centro automotivo lá. Era César, né? E lá era um prédio muito antigo, alugado pela prefeitura, tudo. E a gente, várias vezes a gente chegava lá já no primeiro jogo lá e ficava assistindo, né? A galera e cornetando e tal. E aí teve um ano que era jogo de mata-mata, né, decisão e tal. E eu cheguei lá, era quartos de final, e cheguei, fiquei lá assistindo e tal, aí até que chegou na hora do nosso jogo, né. Aí o jogo começou, cara, do nada deu um pipoco no alto, assim, começou a dar uns pipocos e tal, começou a pegar fogo na fiação da quadra, assim, né. Aí os árbitros parou o jogo, falou, meu, vamos ter que cancelar, né. Aí eu fiquei bravo, falei, nossa, todo esse tempo esperando aqui pra jogar, e agora falei, não, peraí, corri lá no meu carro, peguei extintor no meu carro, os caras arrumou uma escada, fomos lá, pagamos o fogo, aí os juiz olhou, vai, segue, vamos continuar o jogo. Só que aí meu time foi e perdeu, daí não adiantou nada. Nossa, aquele dia eu fiquei bravo, hein, mó correria pra apagar o incêndio lá, pra nós ganhar dos caras, era contra a igreja. Nessa época era bem isso mesmo, nosso jogo era 5 horas da tarde, chegava meio-dia lá, sem comer, sem nada. Eu jogava com maior fome 5 horas da tarde, só pra ver os jogos lá. Meu Deus, era gostoso. Ah, aquela quadrinha lá, ela era cheia de calombo, você batia a bola... Trave quadrada, trave de handball, né? E nós, nossa, se divertia. Era gostoso ali. Viu, falando em pai, um beijo. Meu pai é o dono do Pantiovila, também tá nos
ajudando aqui, nos patrocinando. Eu tenho que mandar uma porção também, viu? É. Quero ver não mandar. Tentamos falar com a Estela hoje, ligamos pra ela, né? Ligamos. Pra mandar uma porçãozinha pra nós. Pra mandar uma porçãozinha. Então, olha, gente, por favor, hein? Segunda-feira que vem, pai. Senão, ó, não vou ficar falando de você aqui, não. Pai, um beijo. Te amo. Deus abençoe também vocês aí no trabalho aí de vocês. Do programa aí. Isso. Tá apoiando a gente lá aí. Lá tem nessa... muita porção maravilhosa. Semana que vem eu vou trazer aqui pra mostrar pra vocês. Viu, aqui, esse ano que nós entramos só com 6 atletas pela Remedios, a Sheila era auxiliar técnica. Ah, treinadora. Eu lembrei disso, ela porque ele colocou meu irmão, falei assim, nossa, ele colocou meu irmão, porque ele colocou cadê eu, era só foto, pra estar lá. Cadê aquela foto? E eu me sentindo mó feliz, assim, que ele tinha me escolhido, era nada, porque não tinha quem pôr. Aí pôs eu lá. Todo jogo que vai, eu falei pra ela, você não vai nenhum jogo esse ano. Pelo amor de Deus. É verdade. Eu vou sim. Você não vou vai. Em todos eles. Pô, falando nisso, ó. Mas agora não dá pra perder, não, né? Por causa da organização, né? Então. Eu, uma das coisas que me fez voltar rápido, na verdade, porque esse ano eu ia dar um tempo, né? Me fez voltar rápido foi por causa da organização mesmo. Não, tá bem organizado. Você não vai assistir lá a semifinal, né? Tá muito organizado tudo. O Léo tá dando uma força lá também, né? Se juntou com o pessoal lá, com o Gerson. E tá conseguindo, agora tá AIFA, Marquinhos, tudo tá muito organizado. Curtindo. Aham, eu peguei, fui lá assistir, gostei muito. Foi muito bom, deu vontade de dar naquela final lá, né? Que vontade que tava, né? Aham. E eu acho que o importante, o mais importante é a organização, né? Do jeito que tá organizado, eu acredito que daqui a um dos 2 anos aí a gente consiga atingir uns 30... Uns 30 equipes. Pô, e tá mó da hora, porque assim, tá um negócio muito legal mesmo, assim, organização, juiz tão bons. Ah, eu vi esse daí. A foto, você viu, Sheila? Você lembra dessa foto? Olha lá. Deixa eu ver. Eu vi essa foto. Ele mandou pra mim, só que... Manda no outro número depois, Léo. Sem óculos, eu nem enxergo. Eu era magro, hein, Carlão? Olha lá, tá vendo? Viu, mas é... Nossa, você tinha mais cabelo aqui. Nossa, velho, como fala bobeira. Se não falar, não fala. Tá ficando careca. Olha isso aqui. Lógico, eu tinha 10 anos a menos aí. Manda foto pra mim colocar no ar aqui. Manda foto, lá, manda foto. Manda pra Sheila. Manda pra mim, Léo. Que... Manda nesse daqui, manda. Porque assim, ó. Aí vê como ele era cabeludo. Eu vi, eu o... vi. Ô, Carlão, mas é assim, ó. É... Eu nem ia colocar time esse ano, de verdade, assim. Daí a gente, que nem você falou, a gente acaba tendo vontade de voltar, né, a disputar. Aí a gente pensa assim, 10 anos esperando virar Master, né? Aí a hora que vira Master, o cara monta a seleção, aí não dá, filho. Esse chegou pra mandar pra mas ele. Mas vai ser bem esse campeonato, eu acho que vai ser um campeonato... Eu tava até brincando com o Léo, conversando com o Léo. Acho que vai ser um campeonato bem competitivo, assim. A gente brinca assim, mas a zebra vai rolar. Vai, pode ser que o seu time tá forte, não tenha dúvida. Tá, né? Mas pode ser que um dia que você pegue um outro não, time não é lá... Mim, manda pro James. Que você pega um time que tá um dia melhor que o seu, filho, esquece, entendeu? É, e pegar o nosso vai tomar, não tô nem aí, não vou dar boi. É, então, na verdade, uma das coisas também que a gente tenta implementar, tem implementado aí no campeonato, é através do sistema de disputa, do regulamento, você criar uma condição de, na fase mata-mata, se dividir o nível das equipes. É legal, né? Bacana. Então, no campeonato que aconteceu agora, a gente tem a final ouro e a final prata. Quando você coloca a final série prata, é muito mais legal do que ter disputa de terceiro e quarto. Porque disputa de terceiro e quarto, ninguém quer ir. Os times, às vezes, vai se mata para conseguir 5 para ir lá jogar. E aí, quando você, no mata-mata, já divide, onde as equipes que não são tão fortes pode ter uma condição de disputar uma série prata, dá motivação também. Então, sim. E aí a gente está agora, para o ano que vem, separou em série ouro e série prata, vamos se começar a crescer, monta a série bronze também. É legal, legal. E aí faz várias finais. Isso aí, a Lidia está fazendo futebol de campo, na série especial, eram 8 equipes. 4 ficaram nas semifinais da especial mesmo, né? E aí, da quinta à oitava, eles fizeram uma taça em Indaiatuba, onde dessas 4, 2 chegaram numa final também, disputaram, e aí o pessoal fica feliz, joga também, o time não é tão forte, mas tem condição. Então, isso é bacana também. Ah, né? Mas é bom, porque se você não ganhar a taça, a gente fica ganhando bolsinha. Vai ganhar bolsa, vai ganhar uniforme. Ele chegou feliz com a bolsa, falei, opa, ganha a bolsinha. Achei que ele já queria pegar a bolsa pra maquiagem, falei, sai fora, filho, é bolsa de futebol. Ah, mas o gostoso do campeonato é isso, é dar risada, é a comunhão, né? Comunhão ali, comunhão. Né, Carlão? Eu conheci o Carlão através do Atletas, né, Carlão? Assim, sim, a gente também. Foi através do Atletas, que a gente não tinha amizade. Brigando lá atrás, dando soco. Brigando lá, com o Carlão, eu lembro que eu falo xingando, assim. Xingando. Eu lembro que eu falei assim pro Carlão, assim, ó. Ô, louco, meu.
Naquela época não podia pôr gente de fora. Eu nem aí os caras jogaram a primeira fase, tudo com os timinhos de boa. Aí depois apareceu lá o André, o Andrezinho, apareceu os moleques tudo da Lid lá. Aí o cara que bate até na sombra lá, o, como que é o Juninho? Juninho. Falei, louco, Carlão, você é sem vergonha, hein? Mas você conheceu o Carlão nessa época? Não, eu conheci ele nessa época, que... nessa situação, discutindo. Uh-huh. Ah, você conheceu ele em 2019? Foi discutindo, foi discutindo. Foi. Foi assim que... Só que você não olhou no outro time lá, o Garibaldi lá, né? Tudo, né? Ah, depois eu lembro na final, que eu ficava assim, na final, assim, que deu o Batista Morado do Sol e a igreja do Pastor Leandro, né? Que daí eles saíram perdendo e depois eles viraram. Né? Ficou aloprando também, né? Ficou aloprando. Quando a gente não tem time pra ganhar, né? Tem que ficar cornetando, filho. Então, mas você vê, ó, desde esse campeonato 2019, que também foi uma decisão na reunião lá, né? Da gente fazer em... Foi a primeira vez que fez Série Ouro e Série Prata. Seu time chegou na semifinal da Prata, né? Foi? É, que perdeu pra gente lá. É, foi e lá. O time do Carlão caiu nas quartas pro Hangar, né? É verdade. Baita, né? Foi mais longe que eles. É, só que na Série Prata, entendeu? Verdade. Mas ali é campeonato, independente de ser ouro. Uma coisa, prata, uma coisa que eu tenho certeza é que meu time vai disputar a semifinal esse ano, filho. É, então. Você vai ver só, senão não joga. Se eu pudesse jogar. Você não vai nem assistir, filho. Meu Deus do céu. Entra no, entra lá, no feminino. A fotinha lá. A Sheila, essa época aí, ela. Eu o quê? Achava que era treinadora. É lógico, você não, vai. Olha o nosso time, Carlão. Mas tá com mais cabelo mesmo, é verdade. Olha o nosso time de Carlão. Tá com mais cabelo. Por agora, quer ver? É que tava ele bagunçado, tá tava bagunçado. Nossa, tava com muito cabelo, parece que tá. Muito cabelo mesmo, barba. Viu? É. Bom, barba tinha menos naquela época lá. Lá tinha menos. Aí ele pintava. Esse ano que a gente entrou com o time do Família Remitos. A gente perdeu na semifinal. Acho que foi quartas de final, mas só tinha Fominha no time, né? E nós jogávamos o jogo inteiro, né? Porque tinha um só pra revezar. Então... A gente olhava pro banco, gostoso, tinha o Claudinei. E não podia tomar cartão. Aí era gostoso. Nossa, né? Velho, tem essa ali, é verdade. Engraçado, cara. A Sheila lembrando que meu pai lá no gol do adversário ficava orando, assim, ó, pro cara tomar frango. Ficava o Fabinho era o goleiro, né? Olha lá. É, aguarda aí. Timão, filho, ó. Aí. Daí, ó. Essa base jogou junto há muitos anos. Olha, olha o apoio do time. Eu era o apoio do time. O Douglas, Júlio, Léo. Olha que cabeludo que o André tá. Gente. Ah, para, Sheila. Verdade. Tá fazendo cabelo? É que o cabelo tá uma penteadinha aqui, ó. Não, mas você tá, continuou o cabelo bonito. Ele sabia jogar ali? Já? Ah, ele jogava, ele jogava ali. Jogava bem? Era 4 e 1. Quanto tempo atrás isso daí? Ah, isso aí acho que foi 2010, 2011, por aí. Foi uns 10 anos isso aí. Olha. Meu, se tem muito, muito jogador no time, fica lá no banco, os caras reclamam porque não dá pra jogar. Aí chega jogos que não vai quase ninguém, o cara tem que jogar a sua camisa. É, o cara não aguenta. Fica aquela reclamação, meu. Tá cansado. Não, mas é que nem eu falo. O meu time esse ano, eu tô com 8 jogadores, porque eu contratei o Didi agora. Mas tava com 7 só. Verdade, Carlos. Você dá risada. Eu tava com 7. O Léo viu as fotos do meu jogador. É certo. Você tá com 8 agora? Vai ser 8 gols, então. É um pra cada um. Então, não sendo de 3 em 3 que nem basquete, tá bom. Então, é assim, ó. Se o T2 falar que não pode ir, já vai ficar um só no banco, Didi. A gente vai olhar pro banco, Didi, vem pro jogo. Não, entendeu? Vou te passar o contato demais. Passa o contato daquele lá pra mim, lá que você comentou aí, nos bastidores aqui. Uhum. É uma coisa que a gente também, né, eu montei a tabela, não é todo domingo, então tem um intervalinho, né? Isso aí ajuda também, né? O pessoal dar uma descansada, recuperar, né? Porque os caras jogam um jogo, ficam machucados, então... 15 dias passará para a próxima rodada. Ó, a gente, pra você ter ideia, a gente tá mó difícil arrumar goleiro. O Léo tem 3 no bode, né? 3 goleiros. E os 3 são bons ainda. Aí ele fica assim, tá que nem o Tite na seleção agora, velho. Como que eu vou fazer? Poxa, troca com ele, troca um jogador com um goleiro. Não, mano, não tem jogador. Vou mandar o Didi pra você. Manda o Didi. Manda um goleiro pra nós. Pô, e é parabenizar também o coquetel, mano. Foi top o coquetelzinho lá, hein? Uma abertura. E falar também, né? Lembrando aqui que no primeiro jogo. No primeiro jogo não, na primeira rodada lá, vai, o pessoal da Revisual vai estar lá também, fazendo a abertura lá, fazendo as entrevistas, falar para entrevistar o técnico campeão já, que é o Carlão, que vai estar falando aí. E você vai fazer o jogo de abertura, né? Não, vai ser o jogo de abertura. Ai, ai, ai. Remitos e... Só no isso, só no eu vou lá, eu vou. Eu vou, Léo, você vai ver. Perdeu, eu vou estar lá. Vou ficar filmando ainda. Não, esse campeonato vai ser... Eu quero assistir todos os jogos, cara. Eu quero ficar lá, ver o pessoal, porque vai ser muito legal. Ah, então. Vai ser muito legal. Vai ser não, uma eu, é que nem eu vou usar, Léo, o que você faz muito com o seu time. Eu vou fazer o quê? Eu não sei se no primeiro jogo vai dar, porque eu acho que a quadra vai abrir meio-dia mesmo ou vai abrir um pouco não, mais? Não, 11 horas. Porque eu quero ver se o meu time chega antes, que eu vou fazer o quê? Eu vou pro vestiário. Aí como tem dois, tem um... Um do lá que vai na igreja e toca violão. Eu mandei ele levar violão, a gente cantar uns 2 louvor, dar uma palavra antes. Nessa, o pessoal se trocando ali, nós vai dando uma palavra. Todo jogo,
dar uma palavra. Porque assim, lógico, o pessoal, a primeira coisa, se fosse sincero, a primeira coisa que o povo fala quando a gente fala, vamos jogar pra nós lá. Ah, mano, nem sou da igreja, meu. Ué, tem que ficar indo pra igreja? Eles fazem isso. Fala. Aí a gente, pra não bater de frente, fala assim, não, você não precisa ser crente. Vai um culto ou outro lá, faz uma visita. É nessa hora que Deus pega, né? Então, e é nessas estratégias que eu sempre vejo o Léo fazendo as stories dele lá, que ele leva o povo bem antes do vestiário, faz um dois louvor lá e dá uma palavra, oração e bora pro discurso que a Karina dá. Que se for ele que der o discurso do papelzinho lá, esquece, bem. Esquece. Então, é assim. Mas é legal esse trabalho. Acho que cada um, vocês também vão fazer, né? Porque tem gente também que não é da igreja. Provavelmente todas as igrejas vão fazer isso, né? Entrar lá, dar uma palavra, que é a intenção. E quem ser campeão vai vencer o melhor, né? Que o Carlão tá falando, que falou aqui no bastidores pra nós que ninguém ganha deles mais. É, a gente vai. Eu vou voltar aqui e mostrar o troféu pra você aqui ainda. Eu vou verdade. Vai, eu arrumo empolgado, vai. Final, vai o quê? Você não confia no meu time, não? Não, eu tô falando, eu tô dando a minha palavra. Não, nunca, vou voltar aqui pra mostrar o troféu. O meu time nunca. Você está preparado. Você tem ideia? O meu time, ninguém conhece ninguém. Nem que foi o troféu do quando eu fui campeão. Nunca, Carlão. Ninguém conhece ninguém e nunca se viram. Você tem ideia, meu time. Você tá no mesmo time, né? Mas você não fez uma amistosa lá? Não fiz, não. Eu brinquei, só eu que tava naquele jogo lá. Ninguém conhece ninguém e nunca se viram. Mas não tem problema. Aí, o que acontece? Pode a gente vai assim, pro primeiro jogo. Né? É o primeiro jogo, aí eu queria o treinador da Meiron lá e o Fábio. Falei, gente, eu vou montar uma base que vai sair jogando. Aí, no meio do jogo, vocês vão vendo quem é melhor. Eu falei, eu sou o 10 e a faixa, né? 4 na defesa e nenhum ataque. Montou uma base, é o que tem. 4 na defesa e nenhum ataque. Você não tomar gol, pelo menos, pô. Nossa, você vai ficar muito cansado. Por quê? Você vai jogar, ter que jogar várias vezes. Não, mas vai ter bastante gente lá, ó. Eu vou estar lá pra apoiar. Se eu puder entrar, eu entro pra jogar. Nossa, mas dá tempo de contratar ainda, né? Não, o bom é que até o final lá pode contratar. Não, o primeiro final, jogo né? Do André, eu quero lá assistir já. Tá, mas vai todo mundo querer assistir o seu time. Vai estar todo mundo querendo saber quem que é meu time. Porque ninguém sabe de nada. Mas da Fonte da Vila também ninguém sabe, filho. Tá todo mundo aí esperando aí. Verdade. Sim, então vai ser um jogo nova, de desespero por mim. Ah, mas eu acho que você tá mais preparado agora. Pelo menos psicologicamente. Não, bom, eu sou goleiro também, que a coisa sabe, goleiro, vou pro gol. É, você é goleiro? Na verdade, a briga agora dos times é desbancar a bola de neve, né? Ah, o bola de neve vem de 2 anos consecutivos aí, né? Mas o veterano, nós nunca... Não, mas o time seu é legal, sabe brincar. Veterano, o bom do time seu, do Carlão, da galera, é que nem o time do Carlão jogam junto há bastante tempo, então os caras se conhecem, que nem o seu. Pode não ser o time, mas já sabe a posição que um vai estar. Agora que nem meu time. Eu fui tudo no que os caras me falaram, velho. Pô, joguei já não sei na onde. Falei, então vem. Agora se jogou mesmo, eu não sei. Isso eu já ouvi. Entendeu, Carlão? Aí esses dias eu chamei ele pra fazer um amistoso, esse cara. Aí eu não vou falar quem que é. Aí eu falei, vamos lá fazer um amistoso lá com o pessoal. Tava falando com o Du fazer um amistoso. Ele falou, então, camarada, é o seguinte. Eu tava correndo campo, mano. Faz mais tempo que eu não corro salão. Acho que eu tô meio fora de forma. Eu falei, meu Deus do céu. Vou entrar numa furada. Aí eu falei, vamos dar. Vamos acreditar. Então, é assim, ninguém conhece ninguém, filho. Eu nunca vi ninguém jogando no meu time. E ninguém sabe como eu jogo, ninguém sabe como o goleiro joga. Na hora, nós vamos ver o que vai dar lá. É, o meu time, dos campeonatos veteranos, já é o terceiro veterano que a bola de neve entra. É o time mais forte das 3 edições que participou, né? Mas o campeonato tem vários times aí que vão surpreender, né? Vai, nós né? É um, ó. E a tendência agora... Essa como a gente aqui, tem ó. Falado, né? Essa camisa é da Kairos, né? Família não, Remidos preta. Em Cristo, rapaz. A camisa preta da Kairos. Família Remidos em Cristo, esse ano vai surpreender. Nós é o Davi dessa Copa aí, ó. Vamos derrubar os Golias lá. Ó, tem o Marquinhos lá. Tá, Marquinhos da Madureira também, tem um time. Ah, mas o Marquinhos da Madureira. É bom. Marquinhos é o melhor jogador da Madureira. Você tem que chamar o... Lembra do Marquinhos? Tinha outro Marquinhos lá também, não tinha? Que era bom pra caramba. Nossa, o Marquinhos da Videira. É que os caras falaram que ele não joga amanhã, o Marquinhos. Não? Parou? Eu quero ver... Eu sabe quem eu tava querendo ir atrás? Do Júlio lá, que jogou. Como é que o Júlio também... É bom tentar, né? Não custa nada, né? É, às vezes, de repente, ele tá te vendo, você fala. Tem bastante, tem cultura real. Gente, fazer um apelo aí pra vocês que estão vendo aí, ó. Tem mais 35 anos que joga bola. Mirão é bom de bola. Não, eu chamei o Vanderlei, né? O Vanderlei tinha fechado comigo. Aí de repente falou que não ia dar mais. Eu miro também, porque ele tem jogos no campeonato amador já por aí também, né? É que os caras que é boleiro assim, né? Os caras já tem os lugares e eles ganham também, né? Sim. Então é complicado você. Os caras até falam assim, ó, pode pôr meu nome, mas não posso dar por certeza. Aí também você. Aí numa dessa aí você contando com o cara lá e o cara não vai.
Então, melhor... fala, igrejas, vamos participar. Não, mas escreve 15, filho. Você vai escrever 7, escreve 15, viu? Se for. É. Vocês que estão assistindo aí, gente, que tenha mais de 35 anos, que sabe pelo menos chutar a bola, manda um zap pra nós, por favor. Fala com o pessoal da Renascer lá pra resgatar o venho. Lembra do venho da Renascer? Nossa, lá, aquele, lá jogava, aquele, hein? Aquele jogava, hein? E aquele da Brasil para Cristo lá, o, né? O outro lá, o que jogava na Lead, na, no time da Niche lá, o... Nossa, jogava demais, rapaz, da Batista Presbiteriana do Brasil. É, tinha dois, tinha o Canhotinho, que era mais bombadinho, e tinha o mais veinho lá. Que ele jogava, Claudinho. É esse mesmo. Chamei até o Luizinho, nem o Luizinho que jogava pra nós. Nem o Luizinho. Sabe o Luizinho falou pra mim? Ah, André, não tô podendo, não tô me escrevendo pra ninguém, não. Tô de boa, só tô brincando no Deca. Ah, olha, tá de brincadeira mesmo, viu? Nem meu tio Luizinho quer jogar mais. Olha, porque não quer jogar pra mim mesmo. Verdade, né? Tem o Luizinho. Chamei. É, vamos aí, Luizinho. Vamos lá, pô. Eu coloquei o Didi lá, Luizinho. Luizinho é lenda, não. Não, Luizinho é lenda. Ali, tem que, ali nós tinha que fazer uma despedida pra ele, cara. Porque ele jogou muitos anos no campeonato. O Douglas já tá chegando veterano, né? Ó, ano que vem sobe o Douglas e sobe o Júlio. Mas daí o Léo, os caras pegam tudo. Não dá, filho. Ano que vem pensar em um de 45 aí, hein? Podia fazer um torneio, né? Não, podia fazer um de 45. Eu acho que daria uns 4, 5 times. Não dava, não, Léo? Eu acho que dá. Não dá, não, cara. Dá pra dar, mas... Não, não precisa nem ser 45. 40 pra mais. 40 a mais. De 40 pra cima. Né? Acho que ficaria legal um campeonatinho assim. Você joga daí? Eu jogo. Mas daí você poderia... De 45 pra cima, eu jogo. Só que daí poderia fazer com um goleiro sem idade. Que é difícil achar goleiro de 40. Não, mais. O goleiro você pode colocar 40, 35. Mas então, mas 35, é difícil achar goleiro de 40. Acima de 35. Pô, eu fiquei triste pra caramba esse campeonato aí, porque eu vi que eu tô velho mesmo, cara. Eu chego em todo mundo assim que você olha, assim, o cara barbado. Você fala, e aí, mano? Quer jogar pra nós? Quantos anos você tem? 35. Uhum. É, 31. Ô, quantos anos você tem? 32. Eu falei, nossa, velho, só eu que tô com 35, parece, né, Léo? Você já teve essa sensação também, ó. Tá com 36, ó. Você chama os caras, você acha que os caras têm tudo sua idade, o cara fala, não, pô, tem 32 só. Nossa. É, quem mandou mensagem pra mim, que tava conversando esses dias no zap, ele até perguntou que hora que é lá na Bola de Neve, tal, o Juju, sabe, o Juju lá, que é professor lá do Primavera. Aí o cara chamou pra conversar, eu já, ô, que hora você nasceu, tal. É, igualzinho eu. Não, eu tenho só cara de velho, eu tenho 32 então, anos. Então, é, isso que dá raiva, cara. Pô, esse dia eu fui numa igreja que a Sheila louvou lá quarta-feira passada, né, na igreja... Como chama aquela igreja lá, meu Deus do céu? Rio de Águas Vivas. Aí o pastor Denilson foi lá pregar lá e falou assim, ô, rapaz, eu conheço esse homem aí, esse daí foi bom de bola, o cara tava do meu lado, Léo. E ele jogou muita bola, velho, só fiz assim, só fiz vou pegar o contato desse cara na hora de ir embora. Chamei ele e falou assim, falei, varão, quando você tem? Ah, tem, tinha idade, tinha uns 40. Então, não quer jogar um campeonato não? Qual rolar? Então, eu machuquei meu joelho, tô com o joelho zoado e tal. Falei, nossa, cara. Mas onde eu vou, eu tô tentando pescar, filho. Eu vou nas igrejas louvar, eu tô olhando ali se tem um cara já mais velho, e chega no final, já, ô, você não sabe brincar, não? Ô, não sei nem andar direito. Não sei nem andar direito. Mas dá desânimo, cara, dá desânimo, velho. Vamos falar mais uma vez dos patrocínios, então, aqui, gente, ó. Casa da Picanha do Lipa, meu parceiro Lipa aí, ó. Melhor picanha da cidade, gente. Ali na Candelária. Número... Onde tá o número aqui, amor? Lá em cima. 1787. 1787, Casa da Picanha do Lipa. Funciona de segunda a domingo, gente. Ó, horário de funcionamento das 11 às 15 horas. Final de semana eles estendem um pouquinho. Estação 7 Store, da nossa irmã Zuleide. Aquela roupa que você quer, ó. Você quer aquele culto, aquele casamento. Roupas femininas. Roupas femininas, ó. Vai ali na... Moda Estação 7 Store. Olha que nome chique, hein? Pantiovila Bar, do Odair, da Estela, um abraço pro Alessandro, pro Danilo, fica ali na Kennedy. O Dan tá assistindo a gente, acabou de mandar tá? mensagem aqui. Ô, Dan, faz tempo que você não vai lá em casa, hein, tomar aquela garapa. É. Fazer propaganda do caldo de cana. Agradecer ao pastor Laércio também. Você também gosta de tomar uma garapa ou caldo de cana? Ó, Praça Bonachella ali, ó, melhor caldo de cana da cidade. É... Fala da depilação agora aí. É, dona Depilação e Estética. Ela tá sorteando uma sessão de LED. Você vai fazer depilação lá. Hoje em dia, a LED, laser, tá ficando para trás, hein? Renovação. E o café também, que nós estamos aqui sorteando, ó. Café Fazenda Santo Mé. Foi Deus.
E você que tá aí, manda mensagem pra mim. Já vi que tem umas mensagens aqui. Depois a gente vai fazer um sorteio, tá bom? E eu mostro quem ganhou. E vem buscar aqui. Também agradecer ao Grupo Marquinhos, corretora, despachante e autoescola. Melhor da cidade, gente. Você que tá fazendo 18 anos aí, ó, vai tirar carta no Marquinhos. Carlão, quer café? Café não. Você que vai fazer seu seguro, vá pro Marquinhos. Você que vai fazer aquele documento, renovação, transferência, vai pro Marquinhos, despachante, Grupo Marquinhos. Isso aí, gente. Papo tá bom, né? Gostoso. Quer mandar abraços? Manda um abraço, recados, aí pra galera aí. Ó, foi bom demais essa estreia aqui com vocês. Foi da hora. Foi bem um negócio bem descontraído, né? Grava essa camiseta, que sei que é da mesma cor que a sua. Mas o logo é diferente, ó. Família Remidos. Família vai crescer na cidade, né? Você é Golias nesse campeonato. Em nome de Jesus, manda seus anjos, Gabriel, Senhor, com nós. Amém? Aleluia, porque os humilhados serão exaltados. Gente, brincadeiras manda à parte. Um recado pro seu adversário da primeira rodada? É verdade, eu vou mandar, ó. Quero mandar um. Manda um recado pro seu adversário, manda vai, Dudu. Manda um recado pro Dudu lá. Primeiro. Se prepara, dormir, estreia no veterano, tô contando os dias pra chegar chegando, hein? Carlão, vai ganhar de quanto? Vai ganhar de quanto, mais ou menos, assim? 6-0 é goleada, o Batista tem que respeitar, filho. Batista, Morado do Sol, tem história nesse Carlão, campeonato. Carlão, manda aquele abraço pro seu o adversário. Marquinho, pô. Amanhã é Madureira? Madureira. Marquinho, se segura, filho, você não vai fazer nenhum gol em nós, não, hein? Esse negócio de pedir música com 3 gols, esquece. Agora é Cairóis, agora esquece. Você vai pedir música com 3 gols, mas 3 gols na rede. Olha isso. Quero mandar meu abraço aí pra Igreja Fonte da Vida. Meu, desculpa aí, mas aqui, ó. Marca esse uniforme aqui, ó. Que fala assim que uma andorinha só não faz verão. De brincadeira da parte. Muito legal essa conversa com o Léo e com o Carlão hoje aqui. Manda um abraço também pro seu tio. Ah, você não vai jogar, esqueci. Eu vou assistir você. Ah, você vai assistir? Não. Todos os jogos. Mas você vai assistir no outro time, então. Todos. Torce contra. É, mulher parceira. Ai, Jesus. Perdemos a primeira rodada. Não vamos ganhar mais. É isso aí, né, gente? Muito bom. Deus aquele Deus papo com o Xander Moraes, primeiro programa. Muito obrigada. Segunda-feira que vem estamos de novo. E vai passar semana que vem no canal 8 da Claro um também. Um abraço à minha mãe. Te amo, mãe. Não tá assistindo porque não mandou link pra ela, mas depois ela vê. Quase chorou. Pra minha irmã, pra minha sobrinha Esther, um beijão. Amo vocês também. Isso daí. E a semana que vem a gente já passa a agenda, que é onde nós vamos estar com as igrejas. Semana que vem quem vai estar aqui com a gente? Semana que vem é o Gerson falando da marcha para Jesus. Verdade, o pastor Gerson. Chegando aí a marcha para Jesus. Vamos estar falando um pouco da marcha. Vai ter também o nosso amigo Alex de Salto, onde vai estar pastor falando... Pastor Pedrinho, hein? Temos que chamar o pastor Pedrinho. Vamos estar falando de prevenção também aí, né? Sim. Sobre a respeito de drogas, as pessoas que estão aí nessa batalha para abandonar esse vício, né? Com o pastor Gerson e o Alex. E o Alex. Certo, gente? Obrigado, Carlão. Obrigado, Léo. Valeu, agradecer, espero que, né? Espero que vocês tiveram gostado aí. Pessoal aí pela oportunidade de divulgar nosso campeonato, trabalho aí do Atlético de Cristo. Agradecer aí o pessoal que acompanhou, né? Agradecer mais uma vez aí a Secretaria de Esportes por todo o apoio que dá aí pro campeonato. Sou frutos. E dia 25, lá na quadra do Primavera, convidar todos aí para ir lá acompanhar os jogos lá, que vai ser muita diversão, muita alegria lá. E agradecer vocês pelo convite, né? Agradecer a TV Sol, né, pela cobertura lá no nosso coquetel e por acompanhar a cobertura aí no campeonato. E boa noite pra todos aí. E o suco não tava bom, gente, ó. O suco veio vazio, veio fechado, veio furado. Também gostaria de agradecer vocês, viu, pelo convite. Ô, Carlão, que isso, cara. Você é parceiro. Vai morar aqui, praticamente. Estamos aí. Esperar a gente ser campeão, né, primeiro. A gente vai trazer o campeão aqui. A gente vai trazer o campeão. Só o campeão, o vice não, que vice não ganhou. É campeão ouro e prata. Campeão ouro e prata. É eu e você da prata. Na ouro vocês brigam aí, filho. Agradecer o Léo, né, pela parceria. Não, o Léo depois que entrou no Atlético aí, ajudou pra caramba, tá ajudando bem aí. Mudou, né? Eu lembro quantos problemas que a gente tinha com a arbitragem, né, Léo? Nossa, era horrível o campeonato do Atlético, por causa que tinha vez que não tinha juiz, o cara pegava o cara que tava lá pedindo bala no semáforo, apita o jogo lá, aí dava um problema. É sério? É brincadeira, né? É verdade.
Não tinha árbitro e falava assim, peraí, vamos atrás de um ali, pegar um cara e falar, você sabe assoprar? Sei, então vamos lá, você tá precisando de um árbitro. Aí dava aquela confusão toda. Mas hoje em dia, graças a Deus, vou com a parceria com a Aiva também, né? A Aiva também tá ajudando também bastante aí. Como que é o nome lá do presidente? Um abraço, é o Paco, Paco, né? Fernando, Paco, lá. Fernandão aí, que importante também faz tudo aí pra... Pra tá apoiando aí o Fernandão com as carteirinhas, com as inscrições, que só a gente sabe dor de cabeça que é isso daí, cara. O Fernandão ali, às vezes, chega lá e tá de cabelo em pé, assim. Nossa, e o Paco também, pela parceria. Mas é isso aí, gente. Deus abençoe a vida de vocês. Estamos vamos voltar. Feliz, vamos, né? Voltar aqui nós dois, tá, Carlão? Você como campeão da ouro e como da campeão, prata. É. Eu, se eu for vice, então, eu vou ter que estar aqui. Vamos firmar aqui. Vou firmar aqui, então? Aqui, ó. Campeão da ouro e campeão da prata. É. Que eu não quero ir pra ouro. Eu vou perder o primeiro jogo já, só pra mim cair pra prata já. Que Deus tenha misericórdia de nós, hein? É. Então eu posso ir no primeiro jogo, já que você vai perder. Precede a queda. Isso aí, então, é isso que eu falei. Não, gente, a gente vai pra ganhar, gente. Brincadeira. Não vou pra perder, nem perde na final, né? Vai. Quero fazer um grande campeonato, né, Léo? Gostoso é a resenha, da risada e. É isso aí. Ficou faltando abençoe, agradecer, né? A ninguém, né? Acredito que não. Deus abençoe. Vai daqui pro James. Que a noite de vocês seja abençoada. Muito obrigada quem nos acompanhou aqui, quem está nos acompanhando, os nossos patrocínios, nossos parceiros, nossa família, nossos amigos. Deus é muito bom. E vale a pena. Obrigado, gente. Até a próxima semana. Segunda-feira estamos de volta. Isso. Deus abençoe. Obrigado. Beijão. Beijão a todos. Tchau, tchau.